Até hoje neste ramo. Quem trafega entre os chamados nomes da sociedade o faz porque tem a confiança destas pessoas que ele recebe. E esta confiança é uma moeda muito valiosa. Assim como o dinheiro, também esta moeda não aceita desaforo. Saber respeitar os limites, mas nem por isso ignorar a boa informação. É um exercício e tanto sigo praticando. E por falar nisso, como não mencionar nosso maior nome cearense e ainda em plena atividade, meu colega de O Povo, Lúcio Brasileiro. O respeito à história que eu escolhi representar nesses três comunistas é a melhor luz a guiar e a trajetória de nós que viemos depois. Cada um com seu modo próprio de escrever e descrever cada um com suas fontes. Às vezes são as mesmas. Enfim, com seu jeito de celebrar a vida. Sim, porque é isso o que nós fazemos, celebramos a vida. Muito obrigado. Esta noite, na última vez. Lejos de ti.
Quiero tenerte muy cerca, mirar en tus ojos, verte junto a mí. Piensa que tal vez mañana yo estaré lejos, muy lejos de ti. ¿Cómo se fue esta noche, la última vez?